galera, beleza? Sou Felipe Greenberg, mais um videozão começando. E hoje, galera, como vocês viram aí, é felizmente ou infelizmente último vídeo o nosso, o meu mini carrinho, um dos melhores carros do mundo. Mas essa é a história aí, vocês vão me acompanhar, que eu parei no posto aqui, ó, pra tomar aquela água gelada aí, pra dar aquela acalmada. E como aqui é um vlog de família, eu passo o meu dia a dia, bastante VIP. E vocês aí que é do FIFA também, já que tá nesse vídeo, já deixa aquele likezão, porque vocês vão saber o que vai acontecer agora. Mas antes disso, de eu contar, vem comigo que não vai dar uma volta. E vocês vão ver o porquê é o último rolê desse nosso carrinho aqui, rapaziada. Olha que coisa mais linda, mano. Zero, zero. E eu vou agora, rapaziada, aqui dentro do carrinho, vou colocar aqui, ó, pra vocês. E vamos conversando juntos. Vocês vão acompanhando, fica aí, tá? Olha só, rapaziada, que coisa mais linda esse meu carro, mano. Esse aqui é um Smart, rapaziada. Eu vou deixar aqui, ó, a GoPro aqui. Ó, vamos ver ali, ó. Eu vou arrumar aqui, ó. Fica aí, fica aí, fica aí. Ó, eu acho que vocês vão conseguir ver tudo. Eu vou ligar. Ele liga aqui, rapaziada, ó. Pisou no freio. Tá vendo? Painelzão da hora. Bora. Ó a chavinha onde é, ó. Aqui, ó. Automático. Bora. Vamos lá, rapaziada. Vamos comigo. Ó. Olha só a força dele pra vocês verem, rapaziada, ó. É Mercedes, olha isso. Caraca, mano. Olha isso. Muito forte, rapaziada. Bom, vamos lá. Para vocês que tá agora aqui, ó, para vocês entender o que tá acontecendo. Rapaziada, olha só, deixa eu ver aqui, ó. Vocês estão me vendo, né? Lá. Bom, rapaziada, esse carrinho, vamos lá, para vocês, é a história desse carro. Esse carrinho aqui, eu tô indo num lugar, infelizmente, vai ser último momentos. E tô compartilhando com vocês, porque nós somos uma família, rapaziada. E nada mais justo do que deixar registrado que esse carrinho aqui, bastante tempo, eu, Érica, Sossô, a gente vai bastante pra Paris, aquele lado lá, Europa. Esses carrinhos é meu, é lotado desses mini carrinhos, rapaziada. E sempre foi um sonho ter. Comprei, curti muito, muito, muito esse carrinho. Mas, rapaziadinha, o que que acontece? Às vezes, tudo na vida acontece algo e coisas que a gente não espera, rapaziada. E o que que vai acontecer hoje? Eu vou num lugar agora, que de lá vocês vão entender tudo. E vocês que é do Pipa, rapaziada, acompanha, que eu tô compartilhando uma história, um momento. Que esses carrinhos aqui, ó, eu vou falar pra vocês, rapaziada, não é barato esses carrinhos, meu. Ó, um zero desse carrinho é em média uns cento e pouquinhos mil. Um desse aqui hoje em dia tá na faixa de uns 80. Então, foi difícil, rapaziada. Na época, comprei, curti, momentos bons na praia, passeei, zoei. É, meu, olha, eu vou falar pra vocês, rapaziada. Nossa senhora, ó, olha o zigue-zague que eu tô fazendo, rapaziada. Vamos curtir, ó, ó. Eita, caraca, que canhão, mano. E eu vou te falar uma coisa. Esse lugar que eu tô vindo aqui, ó, aqui, ó, foi aonde eu andei pela primeira vez com esse carro. E eu estou retornando, rapaziadinha, pra onde eu andei. Nessa rua aqui, rapaziada, a primeira vez foi aqui, ó, nesse lugar. Olha só isso, rapaziadinha. Foi bem aqui, ó. Lembro de tudo igual, ó. Olha isso, DVD, rapaziada. Esse carro é um carro Mercedes, muito forte. E agora tá chegando o momento de vocês entender o porquê desse carrinho. E é o último rolê nosso. Aqui na frente eu vou parar e vou contar tudo pra vocês, rapaziada. Mostrar o carrinho. E nisso vai ter
outra... Vai ter algo aqui também que eu vou mostrar pra vocês, galera. Se liga. Calma aí, deixa eu dar uma rezinha. Olha só isso. Aqui vai ser o lugar que eu vou falar tudo pra vocês. E um ciclo vai, galerinha, se fechar agora. Bora. Vamos lá que eu vou contar pra você. Cheguei aqui, né, Bim? Meu irmãozão Demetrio. Felipe, Felipe. Ó, olha galera. Aqui, ó. Olha aqui, galera. Tem história esse carrinho ou não, Demetrio? É quase uma década na mão da família aí do Felipe, ó. Tá deixando de volta aqui conosco. E a dó, mano. Pô, Felipe, não faz isso. É maldade, né, mano? Quase uma década com a família aí. Você tá deixando ele de volta aqui onde ele veio. E pegamos esse carrinho aqui, nesse local aqui. Lembra? Foi bem aqui que tava. Exatamente. Mas vamos contar um pouquinho dando rolê? Agora. Vamos lá, Felipe. Rapaziada, o Demetrio aqui, mano, parceirão de compra. Com ele que comprei, com ele que vai ficar, rapaziada. Exatamente. Bora. Olha lá. Vamos lá. Olha isso, uma década na família aqui, ó. O Felipe tá deixando de volta aqui, ó. A Joaninha. Ó, você manja pilotar, ó, é nave, hein, mano? Cuidado, hein? Cuidado aí, tem mano. Tem sensor pra tudo quanto é lado esse carrinho aqui, viu? Ô, mano, devagar aí, é Mercedes aí, velho, é Ford, né, velho? Calma. Ô, é doido, mano? Vamos. Pisa no vai. Isso, pô. É complicado, hein, Felipe, tô me perdendo aqui. É, mano. Ô, vai devagar aí, mano. Você tá... É divertido, não é? Nossa, carrinho agressivo, hein? É, mano, esse carro é forte, rapaziada, é forte. Esse carrinho aqui é agressivo, hein? Ó. Eu acho que esse aqui foi o quê? O 14º ou 15º que você comprou comigo, você e seu pai, Felipe? Foi. Agora você tá deixando ele depois de uma década, praticamente. Não, mas não fala nada. Agora eu tenho uma carteira de crédito na Green. Calma aí, Demetrio. E aí, será que a gente escolhe outra nave? Ou, se não... Pega o dinheiro, né? Você tem essas duas opções, meu amigo. Agora. Nossa. Olha isso. Olha a potência da criança. Isso que eu, ó. Mano. É melhor a gente ir devagar, Felipe. É. É devagar, né, velho? Olha isso. Estamos aqui no Auto Shop Ericanduva. Olha lá. Nossa, me perdoa. Não, o quê? Peguei uma puta de um buraco agora. Não é buraco, não. É ondulação, é que ele a suspensão é seca mesmo. Bate seco? Bate. É não, normal. Eu vou mais... Só ondulação. Eu vou ser mais prudente agora. Vai. Não, mas agora é de vocês, né? É o bichinho é agressivo. É, né? Agressivo, mano. Bichinho agressivo, meu. Ó, vou dar uma pisadinha de leve aqui, ó. Ó. Olha isso. Olha aí. Já cheguei na moto. É melhor a gente voltar, Felipe. Chega, né? Melhor a gente voltar. Chega, né? Chega. Então é isso aí, rapaziada. Ó, encerra. Carrinho não dá pra ficar brincando, não. Não. É agressivo aqui, ó. Joguinho agressivo, Felipe. Ó o Márcio esperando a gente lá. Olha lá, velho. Olha aí. Chega, Felipe. Chega. Mano, corta, galera. Corta, galera. Não dá mais, não. O carrinho é muito forte. Ai, meu Deus do céu, mano. Deixa eu te falar, com esse Demetrio eu sou risada, mano. Rapaziada, teve um dia aqui, mano, que chegou um carro novo, aquele Tinkonchenko lá, aquele 500. Ele falou, Felipão, eu tava passando, ele me chamou. Sabe o que ele fez, mano? Pegou esse Tinkonchenko, ligou aqui dentro, com escapamentão, né, Demetrio? E o negócio... Já foi aí. Tive que mostrar o produto pro cliente, né, pra tentar vender. Filho. Mas foi assim que você vendeu esse. Né? Exatamente. A gente tinha comprado o Fusca... Aí do nada tava a loja fechando. Aqui você chamou, não comprou esse. Vocês entram com a loja fechada, eu abri e vocês levaram esse carro. Foi. Assim que vem. É assim que você faz aí, negócio. Aí você ligou o Tinkonchenko com o escapamentão, deu uma acelerando, nós tomamos bronco com aqui dentro. É nóis, então. Bora não conhecer os carros. E agora, rapaziada, vocês vão entender tudo que tá acontecendo agora com o carrinho. Agora é que vim de ele novo. Ele vai embora. Bora. Aliás, ele já foi embora, Felipe. Já foi, né? Dá tchau pra ele. Tchau, carrinho. Aqui, ó. No mesmo lugar que compramos, há rapaziada. Há uma década. Olha só. Há uma década. E tá melhor do que eu comprei. Tá mais bonito do que eles compraram. Olha isso. Zero. Olha
Novo. Vai vender rápido, você vai mandar mensagem pra quem comprar. Com certeza, Felipe. Muito obrigado por fazer mais um negócio aqui na Green Automóveis com a gente. É nóis, tamo junto. Bora aí ver as naves. E agora falar pra vocês o porquê desse carrinho vai ficar bom. Ó, já mostrei a interna pra vocês. Dois lugares só. Olha que top. Automático, painelzão. Olha só. Vocês falam que não tem espaço. Olha isso. Aqui atrás, parte do porta-mala dele. Tá vendo? Olha a parte secreta dele, ó. Olha isso. Olha que coisa mais linda, mano. Tamanho. Mas agora, rapaziada, vamos lá, vou contar a história pra vocês. O que que aconteceu? Eu tô ultimamente com bastante carro. E os carros tá ficando. Esse carro aqui eu já tenho um tempo. Inclusive eu comprei ele. Eu comprei um Fusca dos novos e mais um carro. E ele tava estacionado bem aonde tá esse carro aqui. E acabei comprando, viajei pra praia, curtimos. Só que tudo na vida chega um certo momento que temos que inovar, trocar. E os carros parados. E eu vindo aqui na concessionária, conversando, acabei vendendo meu carrinho. Bom, esse carro atualmente tá em torno de uns 70 e pouco a 80. E eu vou fazer o que? Não sei se eu pego esse dinheiro, porque eu tô com muito carro, muita despesa lá dentro. Então, o que que eu resolvi fazer, rapaziadinha? Tô com crédito aqui na Green de mais ou menos 70 a 80. Não sei agora se eu guardo esse dinheiro, porque os carros estão tudo parado, tudo estragando. Não sei se eu pego uma Amarok caminhonete, mas aqui, rapaziada, 300 mil reais. Aqui, olha isso. Que coisa mais linda, rapaziada. Olha só isso. Caminhonetona carregando a moto. Olha só que top. Olha o painelzão digital. Que coisa mais linda. Carrega a moto, carrega o jet, carrega tudo. Mas aqui é uma bagatela de 300 mil reais. Bom, eu tenho a opção. Olha só isso. Virtus 250 TSI. Olha só isso daí, rapaziada. Tem essa opção aqui, hein? Só que esse aqui, o exclusivo, tá saindo 150, rapaziada. É um carro zero, 2024. Ó, que coisa mais linda, mano. Topzera, topzera de linha. Olha isso, que coisa mais linda, mano. O painelzão dele, ó, start, tudo. E eu não sei o que eu faço, galera. Me ajuda muito. Temos também T-Cross, tem Golf, e eu vou chegar ali no Jetta também, GLI, rapaziada, tá? Então não sei, comenta muito aí o que carro que vocês acham, se é que eu vou trocar, que vocês me ajudam aí a escolher. Tem esse aqui que é o outro view, o T-Cross. Olha só, o T-Cross tá na faixa, rapaziada, de 158 mil também, mas o top, né, com teto. Olha isso aqui, ó. Olha que top, T-Cross. Tá vendo? Tetão. Olha só o teto. Panorâmico, não sei também. Comenta muito aí, rapaziada, o que vocês acham que eu devo fazer. Se eu devo guardar esse dinheiro e pra parte de uma caminhonete topzera. Ou se não, eu ir. Tem o Nivus. O Nivus também tá aqui, rapaziada. Vamos ver quanto tá saindo a parte do Nivus. É um carro também topzera. É, tá tudo. A mais cara é só a Amarok, rapaziada. Se liga nesse carro aqui, ó. Olha isso aí. Que coisa mais linda. Nivus esse, tá, rapaziada? Olha só. Top de linha também. Showzaço. Mas é isso aí, mano. Não sei o que eu faço. Guarda esse dinheiro. O que que eu faço? E agora temos também, rapaziada, se vocês quiserem vir ver, o Jetta também, GLI topzera, mas eu acho que não tem nenhum pra mostrar aqui dentro. O Jetta GLI, que é esse daqui, ó.
Só que tem que pedir a chave, ó. Que é topzera de linha também. Olha só, ele já vai para 232 mil. Né? Só que tá trancado aqui na parte de fora. É isso, rapaziada. Agora, dependo aí também de vocês me ajudar escolhendo uma nova nave para nós aqui. E tudo no, na vida tem um começo, meio e fim. Comprei a nave, curti, andei. E hoje já entreguei o carro. Vou entregar agora. E vou ficar com uma carta de crédito aí de quase 80 pila. E não sei o que eu faço, rapaziada. Então comenta qual carro que eu devo pegar novo. Ou se não, esperar e pegar. E ficar com o dinheiro, né? Porque hoje tá difícil, muito carro parado. Mas antes disso, eu vou voltar nele lá pra gente se despedir junto, tá bom? Comenta qual carro devo pegar aí pra nós fazer. E tem um Golf também que eles estão sem agora, né? Vai chegar os Golf também, tem a opção do Golf, hein? Mas bora, acompanha aí, vamos ver o carrinho agora. Graças de lá, galera. Rapaziadinha, praticamente a última vez que a gente vai estar aqui. Documento, tudo certo, tudo aprovado. E já está tudo certo na conta, rapaziada. E agora o carrinho não pertence. Mas eu. Mas meu, rapaziada, olha isso, mano. Que coisa mais linda. Ai, meu Deus do céu. Vai ficar aí, mano. Da onde eu comprei, pra onde ele vai voltar, rapaziada. Então. Vou deixar essas imagens registradas dessa conquista. E já era. Pertence agora para quem quiser vir comprar, falar que é aí do canal. Já é da Green Automóveis Aricanduva. Puta história, mano. Ai, rapaziadinha. Mas é isso. Tudo na vida tem um começo, meio e fim. Isso que eu queria passar para vocês, um pouquinho da nossa história de conquista, mano. E vamos ver, comenta muito aí o que eu devo fazer, caminhonete, se eu devo fazer, não sei, mano. Coisa mais linda, velho. Olha, rapaziada. Vai embora, mano. Então o negócio é o seguinte. Eu vou pegar agora, vou de volta agora pra trabalhar e finalizo lá no meu escritorinho dos Pipa. Bora. Rapaziadinha, já se passou outro dia e eu deixei pra finalizar aqui. Em questão de um sonho, de uma conquista, que a nossa navezinha, nosso carro da Mercedes já foi embora. E agora, comenta muito aí o que eu devo fazer, qual tipo de carro que eu devo pegar, se eu devo esperar um pouco. E para deixar registrado esse momento, porque esse carrinho é um sonho, é um carro meio exótico, eu via muito lá na Europa, tudo. Quando eu viajava para fora, foi um sonho, uma conquista, não é fácil hoje em dia, só cada um sabe aí a peleja que é conquistar as coisas. E eu, como nós somos uma família aqui, então deixei registrado esse momento da entrega e vamos ver. Tem as opções desses carros, tem a opção de só ficar com a carta de... Não é carta de, carta de crédito, é o dinheiro lá, né? Do carro que foi negociado, da onde eu peguei e devolvi, mais novo ainda. Então é isso, rapaziada, um videozão para deixar registrado lá na frente, para gente falar, pô, que legal, uma conquista, não foi fácil, consegui, realizei um sonho. E tudo na vida a gente tem que passar, tem que mudar para evoluir. E vamos ver o que vai vir aí de novidade no canal. Ou vai vir coisas novas, ou vamos manter. Mas comenta bastante, tá bom? Então, Deus abençoe. Mais um videozão pra vocês. O meu dia a dia. Então, fortaleça também, que é um videozão pra nós deixar registrado que nós somos uma família. E vocês também, pra ficar por dentro de tudo que tá acontecendo. Deus abençoe. Um beijão. E até o próximo. É nóis. Bora.